Feita até o Patrick fazer esse cruzamento. Mostrou que não é realmente lateral do jogo. Bola dentro da área. Não! Gol! Do ABC! Primeira bola que chega com total qualidade nos pés do Renan. Ele gira rapidíssimo e bate no cantinho. Veja aí, bom domínio, rapidez da batida, cruzada, sem chance de defesa para o Gabriel. O ABC está na frente, fora de casa. Aparecidense 0, ABC 1. Agora toca na direita, Matheus Rocha tentou passe, acaba se equivocando, tocando de maneira errada. Felipe Menezes recuou na fogueira, o Alisson lindo lance individual, bateu! Gol! Golaço! É do Alisson! É do ABC! A bola caiu nos pés do jogador mais perigoso do ABC e olha o que ele faz! Balançou, bateu, a bola ainda desvia e vai morrer no fundo da rede. O Alisson, o artilheiro do ABC, para deixar tudo igual no jogo. 2 para Aparecidense, 2 para o ABC. Bora, feliz demais por mais um gol, partida difícil. Acho que é importante também essa pontuação fora de casa. Bora agora lotar o Frasqueirão no próximo jogo. Tamo junto. Importante, né? Graças a Deus, muito feliz pelo gol, mas feliz também pelo resultado. Muito difícil jogar aqui, né? Todo mundo sabe como é jogar aqui. O ano passado a gente sofreu e hoje não ia nem ser diferente. Mas agora é descansar, tem um jogo muito importante, né? Na nossa casa. Vou fazer o convite para a minha torcida, realmente lotar o Frasqueirão, igual o ano passado, no mata-mata. Mas muito feliz, né? Deus me abençoe mais uma vez. Tenho que agradecer meus companheiros que sempre me apoiam nos momentos difíceis, que a gente sempre está junto, sempre está unido, o grupo está unido. Então é descansar agora, pedir a Deus fazer uma viagem maravilhosa e semana que vem estamos aí de novo para fazer o nosso melhor sempre. I'm gonna be like,